Je suis Tessier, Romélita. Teremos agora mais um show com o Grupo Lava Zuc, só que agora um número especial, Zuc Dançado a 5. And now we're proud to present another partnership with Lava Zuc with 5. That's right, 5 people, ladies and gentlemen. Chama aqui Josi, Romelita, Dicla e Amanda, junto com Braz, o primeiro em dançar lambada com 2, 3, 4 e 5. Just that. Everybody's running for the best.